monstro aqui dentro. Peguei. Ah, você. Bom dia, flor do dia. Passou, bora aí, meu. Esse barulho é meio estranho, né, vó? Parece outra coisa. Bater, né? Ah, tá bom. E abriu. Aqui é um barulho meio parecido com outra coisa, né, vó? Ah, é. Só tu mesmo. Vou botar mais farinha, eu acho. É só tu. Tá bom. Ó a farinha. Dá-lhe farinha. Aê, dona Jurema. Ó. Não vou saber se a farinha do Ciro é boa, porque eu fiz com milho, com fubá misturado. Tem que fazer pão sozinho. Ah, ele disse que essa farinha é boa mesmo, vó. Tem que usar ela pra fazer um pão. Por que você não faz um pãozinho? Não Só broa, meu. Tá, eu tô enjoado de broa já, vó. Ah, enjoado. Vou fazer um dia desse, eu faço só o pão daí. Daí eu vou querer, daí eu vou aceitar na janela. Senão, não. Broa eu não gosto muito. Tá bom. Dá tchau aí pra câmera. Tá, tchau. Meu telefone quebrou agora, não posso nem ter telefone. Ó, eu tô te esperando pra tomar o chimarrão lá fora, tá? Tchau. Olha lá. E se pode uma coisa dessa, pessoal? O cara de sorte que sou eu. Meu chimarrão tá pronto aqui. Ó, quer ver, ó? Enquanto ela tá fazendo lá fora, ela já deixa aqui acesa. Olha lá o fogo. Ó, isso aqui é todo domingo, é assim. Esse vídeo aí é o resumo dos domingos aqui na casa da avó. Ó. Eu acordo com esse barulho da broa batendo. Eu penso que é outra coisa, cara. E as galinhas estão ali. Que dia bonito hoje, hein? Olha aí. Olha aí, ó. Olha o sol. Olha os raios de sol. Ah, chacrinha do xerife, ó. Que delícia. Os passarinhos cantando. Tem um barulho de carro. Tio Nelson. Olha lá, ó.